chato, modernizado. Tu assim não vais a lado nenhum. Tu já não és nenhuma criança. Tu já és bem crescidinho para andares a brincar com estas geringonças. Mas afinal, para que é que isto serve? Tu já olhaste bem para ti. O mundo não para. A vida não se compadece com estas... Ai, coitada da Dona Valvina. Se fosse com a minha mulher, ela dava-me um arroz. Rocha Miranda, dê-me aí uma aguinha com gás que eu preciso de aclarar as ideias. Eu tenho que ir trabalhar. Sim, que eu trabalho. Eu não passo a vida a arrastar-me, a vadiar. Pior, a desencaminhar assim as pessoas honestas. Olha, sabe o que mais? Eu não respondo à provocação. Covardolas, tu não serves para nada, tu não fazes nada. Mas afinal, o que é que tu fazes, é? Olha, ô Branquela, faço isto. Obra de arte. Coisa que tu nunca ouviu falar, meu. É, arte. É branco. É isso mesmo. O Narciso é branco. Entendei? Ele é preto. E o que é que tem, minha gente? Ah, por dentro é tudo igual. Feito de sangue, suor, tristeza, alegria. O que ele merece? Esse Narciso não se vai ficar a rir. Então este é o Narciso. Onde é que ele está? Foi para a tasca. Ficou em estado de choque. Quem me havia de dizer que eu me ia ver nesta situação? Assim na miséria. E o Dendei também na vida. Ai! Isto é só para me provocar. Eu não me chamo Narciso e Manuel se ele se vai ficar a rir de mim. Até ainda por cima a fazer sucesso com as minhas coisas. Vou-lhe pregar uma partida que ele não me vai esquecer. Narciso, sou eu que explodiu a sua oficina. Tu foste o quê? Até a dizer, sou eu que explodiu a sua oficina. Pois eu vou dizer quem é que estragou a tua raca. Sabes quem foi? Sabes? Fui eu, o Má, o G, e a pena não ter estragado a ti também. Me desculpa, Narciso. Me desculpa de verdade. Se você arranjar a minha urraca, eu vou lhe pagar. Malandro, nem penses. Tu julgas que eu sou algum vendido, é? E quanto é que tu ias pagar? Aposto que era alguma ninharia. Que nada, Branquela. Eu vou lhe pagar bem. Ou fazemos 50-50 ou não há negócio. Tchê, Narciso, você é interesseiro. Isso é muito feio, sabia? É, e o que tu fizeste à minha oficina é mais bonito, não? Tá certo. Vem cá, oh menina, vai lá, vem pra cá para a dança. Ei, a menina não dança. Oh menina, vem cá, oh menina, vai lá, dá pra lá para a dança.